like a guy who could treat me right. Way oh, way oh, oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh, oh. I could be the best thing in your life. Way oh, way oh. Vai, não. Meli, a gente botou aqui no banquinho. Nala tá aqui, já tomou a aguinha dela. O senhor tá ali no colo da vovó. É assim, gente. Vem passear. Mas quer mesmo colo? Você quer colo, né, Meli? Quer colo, né? Sentei um pouquinho pra gente dar outra volta. E aqui os carrinhos delas. Gente, quem tava com saudade dos vídeos, hoje eu resolvi gravar, meio que de última hora. Eu ia sair com as meninas pra poder passear, e o shopping não esperava tá cheio assim, mas tá bastante. Então, vou gravando pra vocês os pedaços pra poder mostrar um pouquinho. Mas é pra quem tava com saudade, né, de ver os vídeos dos 2017 que já acabaram. Agora eu tô me organizando pra produzir os vídeos do especial Kiara. Mas até eles entrarem no ar, gravei esse vlog aí pra vocês. Ó, as meninas. Nala fica ligada, ó. É a única que vai com peitoral e vai presa no carrinho. Porque senão, meu Deus, muito agitada. Mas essas são as meninas de 2019, né, filha? Deitou, filha. Oi, filha. Peguei. Tirar a foto aqui, pera aí, viu? Tirar a foto aqui, ó. Nessa árvore que tá linda. Tirei umas fotos. Pera aí, Meli, não desce não. Vai lá, mãe, pro lado de lá, senão... Calma, bora, sentei, sentei. Senta aí. Não vai sair, não, deixar vocês aqui. Bibiu! Vem cá. Fica sentida aqui, ó. Botei no carro, gente, pra darmos outra voltinha. Ó, Sori ali no carrinho. E Meli ali no colo da avó. Ela deitou achando que vai dormir. Vai dormir, filha? Pior. Peraí, mãe. Ô, Nala, show! Cadê sua? Ainda bem que não é. Bota sua, bota a Meli aí. Viu? Bora. Aqui, viu? Aí dá pra duas, viu? Aí, ó. Viu? Vamos. A bolsa tá aqui, porque não dá pra levar, não. Toda hora fica aberta e tem de cair as coisas e perder.
O shopping tá muito cheio, nem dá pra poder fazer assim muita coisa, sabe, aproximar, porque todo mundo quer pegar, alisar, eu evito muito, principalmente pegar na carinha, eu não gosto. Desculpa, mãe, bati o carrinho aí. Foi secar ela. Vou secar, filha. Na nala. Deixa. Meu Deus, cadê o ar desse? O ar não tem? Não passa. Pera aí, filha, viu? Pra pegar as duas, não é? É, pera aí, olha a Nala tá doida pra ir pro chão, já vamos embora, filha. Nós estamos indo embora, viu? É, viu? Deita aí, ó, vem pra cá, ó, pra aqui, pra ficar bem desapertado. Pera aí, viu? Gente, então foi esse o vlog. Espero muito que vocês tenham gostado. Compartilhei um pouquinho do que deu pra me poder gravar, porque hoje, dos passeios que eu faço com elas, um dos é pro shopping. Normalmente é 2 horas, 3 horas, é muito tranquilo pra elas, eu só levo água. Mas hoje tava cheio e a sensação térmica é que nunca vi o shopping. A sensação é de que realmente tinha menos ar-condicionado ligado. Então as meninas ficaram agoniadas, especialmente Nala. Então a gente voltou com 1h10, mas foi um passeio rápido, mas foi muito bom. E eu resolvi compartilhar com vocês, espero que vocês tenham gostado. Os vídeos de 2017 acabaram e vocês estavam querendo ver a gente ao vivo e a cores. Então essas somos nós, em dezembro de 2019, que 2020 está à porta. Mas os vídeos de 2017 acabaram e eu vou começar a gravar, né, um especial Kiara. Muita emoção vem por aí, aguenta coração, mas vai dar tudo certo. Em nome de Jesus, sei que vai ajudar muito vocês, mas... sabe, o coraçãozinho aqui tá daquele jeito. Vai ser bem emoção, especialmente as partes finais. Que eu vou ter que fazer uma despedida dela e dos outros, das outras também. Mas faz parte.
E é isso, me acompanhe no Instagram, @loicúcio, que vai acompanhar em tempo real a minha rotina, o meu dia a dia, das meninas especialmente, tá? Porque elas aparecem com fidelidade. Já eu, nem tanto todos os dias, mas elas sim. Isso é o que importa, né? Então é isso, me acompanhe a gente e fiquem aí de olho, porque o especial que era sai já já. Beijo!